É mesmo que tá acabando em grana, né? Não querem? Não gostam? Resurgence! Mark a drop point for your team. You'll lead them in. That's gas you don't want to breathe. Como é que tá com Tem dado confusão em todo lado? Olha, olha, olha como está sendo sozinho. Ah, cabrão. Como? Cabrão. Esta é a minha gana. Eu? Eu não. Não. Oh. Tchau, pô. Foda-se, está ali dito e tu nem vês. Ah, mas ninguém apanhou. Então, o contrato, apanharam, né? Não, oh, não. Não. Ah, ninguém apanhou. Tá, apanharam, apanharam. Tá, tá lá, o contrato deve estar lá para baixo. Não, tá, está o bounty ativo. Ah, está um bounty ativo, meu. Cambada. Olha aqui, preso. Passarinho. Ah, bom. A sério? A sério? A sério? Vai já estar em cima. Achas? Tens medo? Pá, desmarca lá esse contrato. Quem marcou isso? Sei. Obrigado. Eduardo. É que a gente já aqui na igreja, mal. Como é que é? Bora. Tá aqui, gente. Eu vi, tá. Bora lá buscar um baldão para mim, mano. Sem medo. Bora. Eu não preciso que já tenha meu loadout, mas pronto. Eu vou convosco. Pode ser uma oportunidade. Ah, é, então fica aqui sozinho, queres ficar aqui sozinho? Aqui. Aí pessoal, já estamos a levar a ginja, né? Tínhamos ido à loja atrás do equipe que era melhor. Achas? É. Claro. Ai, não há loja aqui, ainda por cima. Ah, olha, olha, olha os gajos a saltarem da torre. Estava aqui um gajo sozinho. Está ali um em cima. Partido. Down. Estou comigo já. É, passou muito. Está uma equipa aqui dentro. Estão três, já tenho balas para esta gente toda. É, já fui. No final não fui. Os gajos eram noobs. Olha lá, não querem ir aqui. Bora, vamos aqui para tal. A do equipe é melhor. Então bora. Não pode ver a gente, mas bora lá. Agora... Oh, já estou a vagem já da cobertura. É. Calma. Left. Ah, tu vejo ginja, não vejo. Mete o coisa, mete. Estou a subir torre, estou a subir torre. Está down, está down, está down. E tio down. Está aqui gajo na torre? Mas não está a matei o da torre, matei o da torre. Fiquei sem bala. O gajo chill, o gajo chill. Eu vi, eu vi. Atrás dele. Tá aqui, Tá cá outro. Ui, só espera para mim. Tá aqui um. Pode dar? Um caiu. Tem este também. Tá aqui. Aí pá, vou comprar o dado, tá cheio de vida. Ei, não!
Epá, foda-se, não. Agora é que vou. Estás a subir a torre, peixe? Está aqui, está aqui. Está aqui, está aqui. Está aqui, não, eu parti as pernas, eu estou de cheio de torre. Conseguem cá vir ou não? Estou a ir, estou a ir. Está a gente, está a gente. Está com coisa, mano. Estou a apanhar, eu não tenho loadout. Estou a apanhar armas. E eu já não sei se estou a apanhar armas. Matei, matei, matei este. Está aqui, está aqui. Está aqui, está aqui. Está aqui, está aqui. É bom, é bom, veja, é bom. Está sem escudo, mas está tudo bem. Down. Está a vir outro, parece. Agora não está com um oposto. O V do keep, o V do keep. Levantou-se o gajo, foda-se, mano. Está a provar do loadout. É seguro e o loadout? Toma lá aqui, toma. Ah, onde é o loadout? Tenho um loadout no bolso, puto. Tá, gente. Tem mais, tem mais. Boa, boa. Dá pra cá, dá pra cá. Dá pra cá, mãe. Tá, tá. Foda-se, caralho. Mano, vinhas pra cima, mano. O que é que vais fazer pra baixo, meu? Ui, já estou a levar para cima. Olha, está um gajo à frente. Não pode ser, não pode ser, mano. Revive, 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 revive. Anda cá, Dudu, caralho. Não, revive primeiro, mano. Onde é que já ias? Eu estou tudo. Está na torre, está na torre. Já me pôs down outra vez. Mata-te, Rui. Acho que não vou por ter. Mas vai, ainda está aberto. É que engaja. Esse tudo anda. Torre. Não vale a pena tiros. Vou ganhar a posição, mas é. Já que vê se não temos ninguém nas nossas costas. É. Cuidado com a torre, hein? Está aqui malta a porrada. Estão lá embaixo. Oi? Não estão. Vem aqui das minhas costas. Está muito bom embaixo. Down, down, down. Vinha um gajo aí da estrada. Já foi snipado. Está muito bom. Bora, defende aqui a casa. Loja. Tens aqui? A loja lá em cima. Lá embaixo, cuidado. Há lá malta ali embaixo.
Tá dando um. Tá bom, tá bom. Dungeon. Já tá em cima da casa. Tá dando um. Aqui. Tá marcado, hein? Tá pra tua frente, mano, cuidado. Tá um caixa de vida aqui, tá um caixa de vida aqui. Eu não consigo estar nos dois, mano. Já tu, peixe, já tu. Posta. É puto, não. Olha a mim também. Vocês vão sair fora, caralho. De cima do. Da torre. De cima do torre. Cima do torre. Levanta-me aqui, alguém. Tá aqui. Tá. O gajo vem aí, ele vem de foder. Não faz dar, revive. Tenho balas, não tenho chapas, está fedido. E putas a loja ali. Já abriu as caixas. Dá mensagem. Dá mensagem. Down. Vem. Puto, vou ter que rodar. Vou tentar. Então, vão. Estou sentindo a tossir. Vai. É embaixo. Vai. Bem visto. Ah, de frente. Cada um. Cuidado. Primeiro eu estou. Os outros estão aqui todos à nossa frente. Pois estão. Toda aqui que estão. Está down num. Vou roubar as merdas. Ah, és tu, és tu. Aguenta. Dois gajos. Estão do lado do muro, acho eu. Mal, tenho o jogo bloqueado. Já voltei. Vai, concentra. É questão. Estão por baixo de nós. Estão por baixo de nós. Fiquei. Por baixo. Já, estão aqui por baixo. Dá cá aqui, tem que comprar uma para a esquerda. Eu não tenho cinto. Compra mais uma munition, caralho. Olha isso, uma munition. Eu estou na loja. Estão aqui perto da loja, cuidado. Vai. Mas vão mandar vir os gajos. Venham. Venham a descer. Caí, mano. Tinha as pernas. Aí, mano. Pô, deixa eu ver o que está a acontecer. Mata-te. Não vale a pena. Não vou aparecer mais. Ah, só se for para me salvar. Estou dentro da zona, eu. Eu também. Eu não, estou. Eu salvo o Rui. Aqui alguém a aterrar. Está bom, está bom. Aí são os dois. Rápido. Partiu os dois. Tá ali, foda-se. Estava aqui com uma arma. Filha da mãe, finalmente. Bem, vamos ver. Está... Mas este jogo está com uma foda, então. Vamos lá. Vai, maltinho, vou bazar, vá. Até amanhã. Yeah. Até amanhã, também por favor.